Bom dia, o sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha, que já cocoricou dona galinha. Levanta, que o cavalinho já pulou da cama, e o pintinho tirou seu pijama, e o porquinho já caiu na lama. Os visitantes já estão aqui na roça, carro cheinho. Agora vai começar a descarregar ali, ó, pra poder fazer um rango aqui, porque senão na hora do rango não tem rango não. A caminhonete aí tá até rebaixada, ó. O bolso tá roçando lá embaixo, a área que nós vamos plantar as frutíferas. As bananeiras tudo peguinho ali, ó. Bom demais, bom demais. Vamos trabalhar, porque senão tem ensaio almoço aqui não, hein. Ô moçada, ó. Na roça assim que recebe as visitas, tá vendo? Na roça é assim, ó. Aqui vai sair um buraco pra gente fazer o rango. A latrempazinha já tá ali. Camilo Maiara mandando bronca pra limpar a área, ó. O bicho tá pegando. Daqui a pouco vamos descarregar aqui as madeiras lá do carro. Vambora, tem um tanto de árvore pra plantar. E tem que sair o almoço, né? Vamos ver como é que vai ser hoje. E o céu como é que tá, ó. Solzinho tá estalando. E a represa lá no fundo. Aí, ó. O fogãozinho já tá pronto pro rango. Estamos fazendo aqui a área da fogueira agora e do descanso. Vamos fazer uma mesa ali, ó, com aquele tampo ali, ó. Colocar uma mesinha ali, pra gente poder fazer o almoço aqui e poder ficar aqui na sombra, debaixo da sombra. Porque o sol tá queimando. Já tem uma lenha ali. Mais um bocado de lenha ali. E lá vamos. Ô moçada, a hora do almoço, ó. Já tá pronta. O banquinho. O foguinho já tá pego ali, ó. Começando a ficar bom para colocar as panelas. As meninas já vão picar os legumes. Tem uma mesinha aqui, ó, no canto. Os banquinhos, deu uma limpeza aqui boa. Aí que área boa que ficou, ó. Agora ficou show de bola. Tem um pouquinho de lenha ali. Ó o fogo. Daqui a pouco vamos ver o que sai de rango aí, hein? Vamos ver se sai algum rango aí. E o fogãozinho também, esse aqui também dá pra usar. Esse aqui eu fiz tem muito tempo, mas não sei se eu vou usar ele hoje não. Do jeito que tá ali, ó. Você tá doido. Ô, trem chique, ó. Ó o barulhinho. Ê, trem, ó. Panelinha de pressão no fogãozinho aqui acesa. Uma cebolinha ali. Aplicação rolando e o pãozinho de alho, ó. Aí, ó, as picadoras do almoço. Olha só almoçar. Sonzão rolando. Sonzão rolando. Sons da natureza, filho. Compra esse CD aí que é bom, filho. A dupla fica pau e campeão. É. Aí, ó. Já mandando bronca no rango. E o sol comendo. Você tá doido. Ô, galera, é a hora do rango, ó. Olha que beleza, ó. Um arrozinho, tomatinho. Top demais, ó. Quiabinha, esse quiabo aí tá cru, viu, morro? O outro tá lá ainda. E aqui, ó. Uma carninha. Ali é o lugar da soneca depois do almoço. Aí que beleza, ó. Todo mundo rangando. Ô moçada aí, ó. Como é que lava louça na roça, ó. Aqui é a pia improvisada, ó. 240 litros d'água. Uma bica. E ó. Vamos lavar a louça, ó. Pensou que ia só almoçar? Não. Depois do almoço tem que, ó. Dar o talento na louça aqui, ó. Tem que tá feio. E tem uma caminha ali. Mostra a caminha lá, Maiara. Jean, com a graça de Deus, tô podendo descansar. Moça, tem que mostrar o escorredor, Maiara. Escorredor, O escorredor. escorredor da roça. O cavalinho já pulou da cama, e o pintinho tirou seu pijama. Isso
aqui, ó, é que é a piscina. Isso aqui é que é ter uma piscina, ó. Porque as piscinas de casa lá não vai nada não. Olha essa vista e olha essa piscina. Isso aqui que é a piscina, não é não, amor? A água tá quentinha, hein? Ô, filho, morninha. Morninha. Não, gelada pra fora. Morna. Arrancou todo, tudo tipo de ruim arrancou, ó. Mas com a vista dessa aí, ó. E um mundo de água desse aí vale a pena tudo. Bom demais da conta. E a vaquinha que já cocoricou Dona Galinha. Ô galera, fim de noite, ó. Ó como é que tá todo mundo aqui, ó. Cansado, todo mundo morto. O Camilo tá ali na cozinha lavando ali. Agora nós temos uma cozinha aqui, ó. Tem a piazinha pra lavar a louça, tudo belezinha. Uma carninha aqui no fogo, não sei se vai dar pra ver aí, ó. Vai esquentar porque o frio já tá comendo. E olha o fim de tarde, coisa mais linda, olha. Olha que coisa maravilhosa. Represa lá no fundinho, lá, ó. Um fim de tarde maravilhoso. Agora nós vamos comer aqui. Daqui a pouquinho nós vamos lá pro hotel. Vamos comer um sanduichinho lá. E amanhã de manhã nós estamos aí de novo. A cara da Maiara, ó. É, filho, amanhã tem mais roça, filho. O Jean tá ali tomando a cervejinha dele, tranquilo, comendo ali uma carninha daqui a pouco. E vamos que vamos.